falei o que precisava, eu quero falar umas paradas, entendeu? Eu quero... A live vai ser full casual, né? Vai ser essa live casual, né? Que casoa, né? No caso de casoa mesmo. Guys, eu fiz 30 anos, velho. Isso é louco pra caralho. Isso é um negócio, tipo, é um negócio muito louco. Um negócio muito very crazy. Um negócio, tipo, danho. 30 fucking anos, guys. 30 fucking anos. Chorei. Parabéns pro Renato. Ele tá aí? Tá. Acabou de entrar. Tá quietinho. Ele só esqueceu de desmontar a mesa de som. É. Merda! Porra! Aí. Parabéns! Nessa data. Parabéns! Chuva de coração no chat, aniversário do Renato. Parabéns! Eu não recebi nenhum convite pra festa dele, então. Parabéns! Tem que formalizar. Caralho, Vamos fazer uma festa onde? Vamos jogar o quê? Na casa do Alê, cara. Guys, festa na casa do Alê daqui a 3 horas. Como você está se sentindo com 30 anos de idade? Bom, primeiro é uma alegria estar vivo, não vou mentir, assim, é uma coisa que passa na cabeça e assim, alguns, digamos que alguns, o que a gente imagina que é ter 30 anos não é bem a realidade, entendeu? Eu vi que você postou no Instagram, mas fala aí, como você se imaginava com 30 anos? Cara, quando eu peguei e comecei a fazer as bagunças de live e tudo mais, mudou muito o que eu imaginei que seria ter 30, mas... É porque, tipo, sei lá, eu achava que eu ia estar trabalhando em empresa, tá ligado? Tipo, normalzinho, CLT, tá ligado? Sei lá, de segunda a sexta. E você, Estarinha, como você se imaginava com 30 anos? Eu não tenho 30. Tá com 30? Não, mano. Eu tenho 29, tá maluco? Eu sou velho não, pô. O Skip parece que tem 80 já, mano. Toma seus cortes, Skip. Pega aí. Caralho, essa live vai virar uma putaria. Nem o cabelo tá cortando mais, tá maluco. Valeu, valeu. Ô, Sarda. Oi. Quando você tinha 18 anos... Como você imaginava que você estaria com 30? O fundo ali, olha vazio. Caralho, você tá querendo ir nessa mesmo? fala aí pra nós. Meio filosófica. Puta, cara, vamos falar a verdade. Quando a gente tem 18 anos, a gente acha que quem tem 30 é mó velho, né, cara? A gente acha... aproveitar pra falar quem tem 18 aí, que quem tem 30 é da hora, mano. Isso aí, entendeu? A sua vida não vai estar resolvida, você não vai saber de tudo, vai ter um monte de coisa pra fazer... Mas não é não, mas quando a gente acha que é tudo uns velho pai, a verdade é. Quando você tem 30, você começa a sentir um negócio no joelho. Nossa, sabe? Véio, umas... fato. Tipo, você dá uma corrida, já dá aquela. Já dá aquela. Aquela pesada, né? É. Mas é nóis, meus parabéns aí, o Bunker. Mano, se você parar pra pensar, toda a galera da nossa faixa etária. Com 18 anos, imaginava que com 30 já ia estar família constituída, já ia estar com a vida feita. É isso aí mesmo. Trabalhando numa multinacional. Exato, exato. Ou numa empresa BR mesmo, mas com dinheiro já estável, filho pra caralho. Vender um apartamento pra comprar um telefone, essas coisas. Essa galera que tá no Discord aqui, com 18 anos, que achou que ia estar tudo estável, nunca imaginou que ia estar numa vida tão montanha-russa como a gente tá hoje. Eu só fiz faculdade pra ter curso superior no currículo, velho. Senão você não conseguia emprego, não. Me ajudou pra caralho, não vou mentir. A faculdade ajudou pra caralho. Aprendi muita coisa, mas... Deixa eu te falar. Eu fui no seu aniversário, em sua homenagem, fui de cueca boxing, tá? Nem fudeu. Jura? Juro, a Samara veio falar comigo ainda na cueca slip. Eu falei, tá tranquilo, eu tô de boxer hoje. Fica tudo. O negócio lá. Caralho, que humildade, hein, mano? É óbvio, eu cansei de... Eu abandonei, eu não vou ser mais a resistência, eu abandonei. Desculpa, chat, eu não represento mais os usuários de cueca slip. Tô trocando minhas cuecas pra cueca boxer, eu perdi a guerra. Mudar de assunto. Porra, imagina, mano, hoje em dia eu tirar minha roupa pra minha esposa e eu tá com aquela cueca, normal, velho. Normal, caralho, mano, vai curtir, mano. É gente pra caralho aqui. Não dá, né? Porra, não dá, velho. Dá sim. Não dá, não dá. Não mete o louco, não, porra, não dá.
Não tem como não, aquela cuequinha é muito escaralhada. Mas tudo bem, Ale, tudo bem. Desde aquela live eu já comprei 8 cueca boxer, pra sua informação, e tô abandonando aos poucos. Aí. Mas você não respondeu a minha pergunta. Como é que eu imaginava que eu tinha 18 quando eu tinha 30? É. Como? Não. Não, que? Como assim? Caralho. Eu com 18 anos pensava que com 30 eu ia estar casado, com 1, 2 filhos, trabalhando com TI. Porque eu sempre falava, se eu não conseguir trabalhar com jogo de videogame, eu quero trabalhar com informática. Eu quero trabalhar com TI. Ia estar instalando impressora em alguma empresa de tecnologia. Eu trabalhei, né? Fiz isso. Mesmo. Vocês todos aí já era pra estar metendo os filhos já, mano. Vocês querem ter filhos? Não mete o louco, não. Não, não vem com não. Tá maluco, tá maluco. Você tá maluco. Você tá maluco. Já vai ter filho. Tá maluco. Não, brincadeira. Quicado, Discord. Eu vou fazer de novo outro ainda ano que vem. Vocês vão estar aí no zero ainda. A minha esposa já tinha uma filha e ela não queria mais filha nenhuma. Não, tá bom, já vi como criança é e tal. O problema é que ela teve uma filha muito nova. Então, na verdade, ela não... Ela foi obrigada a deixar de fazer um monte de coisa. Faculdade, parar e ficou na correria. Acabou até que ela não participou muito da infância da Biazinha. Que ela se formou, né? Ela é dentista e tal. Só que quando eu conheci ela 8, 9 anos atrás... Jogando Cabal? É. Que eu conheci ela, eu falei pra ela assim, ó... A gente vai namorar... Mas com 30 anos eu quero ter um filho, com 30. Eu não tenho pressa, não. Eu devia ter uns 23, mano. 22, sei lá, 23. Falei, com 30 eu quero ter um filho. Mano, foi dito feito. Quando bateu 30, eu falei, tá na hora, é agora. Bora, vamos aí. Vamos tentar de todo jeito aqui. Acabou esse negócio de concepcional, de deal, tira essas paradas todas aí. E foi, mano. Vamos colocar os meninos. E agora ela fica, poxa, acho que eu quero ter mais um filho. Que é, tipo, chegou a hora, tá ligado? Tá no tempo, é... Meu Deus. É gostoso pra mãe, né, mano? Pô, deve ser maravilhoso, velho. A neném só quer ficar, assim, abraçadinha com ela. Ela tem tempo pra cuidar. Fuga como não tem tempo pra cuidar, né, mano? Aí fica uma... Sim, eu não entendi. Pra ajudar, assim. B caiu, desceu um. Smocaram tudo aqui, help, deu da B. O que aconteceu? Batei. Ah, eu acho que eu fazia. Eu tinha acabado de entrar em sociais, mano. Eu imaginava que eu ia ser professor de sociologia com 30 anos e ia estar. Sei lá. Jogando videogame de vez em quando e dando aula de sociologia. Acho que era isso que eu imaginava. E você? Caralho, jogando videogame de vez em quando e dando aula de sociologia, mano. Caralho, maconheiro. Olha o chat, maconheiro, maconheiro. É normal. Fala um pouco desse tema aí, mano. Só pra gente entender que a gente aqui é tudo gamer. É sempre assim a live de vocês ou é só porque eu tô aqui hoje? É, mano, essa é a melhor coisa. Eu falo pro Stereo, às vezes eu tô triste, mano. Eu abro aquela minha playlist de stories. E fico vendo eu e o Stereo na gringa, no Brasil, fazendo essa zoeira de... Essa zoeira de esterinho pequenininho, mano. Quem não viu ainda, acessa lá instagram.com/thedarknesspgdm. Tem uma playlistzinha, se chama Pequeno Estéreo. É muito boa, velho. Esterinho, vamos jogar um tênis, moleque. Aqui, ó, raquetinha, bolinha. Segura aí. Aê, caramba. Boa. Acho que ficou um pouco grande pra você, mano. Você é muito pequeno, velho. Você é muito pequeno, mano. Sempre que eu tô triste, eu vou ali pra me divertir, pra dar risada, velho. Beleza, o bagulho é se divertir com quem é pequeno e quem é... É, e vocês nitidamente vão ver que era bullying, porque ele tá chorando em todos. Beleza. Sabe qualquer outro bagulho que eu queria fazer, mano? Fala, me chupar todinho. Você pensa umas loucuras, né, mano? Eu queria muito ser aqueles caras que desenhavam caricatura em shopping, mano. Por que no shopping? Tinha que ser no shopping. Caralho, porque tinha um cara em Osasco que hoje é professor dessa porra e ele desenhava caricatura. Eu queria ser desenhista de caricatura no shopping, mano. No shopping. É, ou trabalhar em locadora de videogame, mano. Vamos treinar com o time do Ale, ô Skip, então? Porra, pra melhorar tem que treinar com o nego bom, né? aí começou a ofender de graça. Aí começou. Fala aí, me adiciona aí na Steam. Tô, tipo, qual era o nick que você tava usando esses dias, hein? É. Bot Léo Mirim Infantil. Bot Léo. Ah, então é tu que é o Silvão, né? Do CS, né? Ele mesmo. Ah, porque o Silvão tava com esse nick, vazou. Bota roxa com verde pra ficar combinando com o meu. Porque o meu é verde com roxo. É sério, bota roxa com verde. Aí vem de par, tá ligado? O cara já jogar, compra uma, quer comprar outra, pô. Só as linhazinhas do braço, da borda de baixo, da borda daqui.
Bota roxo com verde. E você, Renato, nosso aniversariante, que está fazendo no dia de hoje 30 anos. O que você imaginava? Cara, eu achei que eu ia estar trabalhando em empresa, mano. Tipo, multinacional, os caralho, tá ligado? Sei lá, cuidando do setor de comunicação. Isso, tá ligado? Eu já sabia que eu queria. Eu tinha vibe de trabalhar com publicidade. Tá ligado? Mas achei que ia ser, tipo, empresa mesmo, normal. Achei que ia estar casado já. Ter filho. Que isso? Bate na madeira. Ai! Agora. Tá olhando só pra câmera. Não, eu comecei um jogo de CS aqui, mano. Vocês estavam batendo papo aí, não sabia que se queriam jogar. Foi foda-se. Vocês viram? Vocês viram o Game of Thrones? Vocês acharam da hora o último episódio? Claro, eu não vi, claro, da hora de comentar, mano, cara. Não, vamos comentar então, é isso que você quer, né? Minha tela tá bugada, velho. Vamos falar sobre o último episódio de Game of Thrones. Resume aí, uma bosta. Jon Snow, não vi, cara. No coração. Mano, eu só comecei a assistir Game of Thrones porque falaram pra mim assim, mano, é uma putaria do caralho. Eu falei, é nóis, é agora. Aí eu entrei, assisti dois episódios, nunca mais assisti, eu fui pro House. Pera, você esperava putaria no House, velho? É, aí... Eu não entendi, cara, essa... Mano. Tipo assim, nossa senhora, olha aquela hemodiálise, que da hora. Ai, não entendi. Ali você consegue ver a mulher por dentro, mano. Entendi. Ai, calma assim. O quê, velho? Fazia o exame lá, raio-x. Caralho. Meu Deus, cara. Caralho. Quer ver uma série? Pô, Esparta tem um monte de homem lá sem camisa, pô. Caralho, tá, ó. Você vê só... Ele vai gostar. Que isso, tá louco. É só os caras lá sem camisa, barbudão. Cabelão, grandão, tá de cabelo grande. É qual o nome, o Real Player? Ou você tá usando OBS? Real usando OBS. Então. Então, ele não usa OBS, ele te falou isso? Eu não quero acabar com a amizade, entendeu? Eu não quero acabar com a amizade. Melhor eu parar, melhor eu ficar quieto. Aí, qual tem um descendo atrasado aí, velho. Tá no meio. Tem um pelo TR atrasado. 30 fucking anos! Vocês acham que ele tá bombeiro? Tá, ele tá bombeiro. Entrou. Imbecil. Passou. Caralho, tem que fazer tudo, velho. Eu não uso OBS, você... eu não sei usar essa porra, cheio de... Ah, porra, pegar, você, mano, usa Photoshop e faz foto, tu não sabe usar o OBS. Que eu, não sei, cara, analfabeto, não uso. Não sabe analfabeto usar o OBS. Analfabeto não. Você é streamer. É quase analfabeto. Quase analfabeto. O Bunker me mandou eu comprar uma e eu comprei. Entendeu? É. Aí ele ficou, caralho, comprou errado. Comprou errado. Por que comprou isso? Por que com... Porra, Bunker. Por que... Era... Teve agora ele mandar no grupo. Porra, Bunker, tu falou pra ele que era pra comprar essa. Sabe o que eu fiz? Peguei a mesa e dei pro meu primo. Fala, enfia essa porra aí. Qual mesa? Mesa, microfone. A mesa aí do... Dessa aí, dessa mesma... Qual que era a mesa, Bunker? Você puta, cara, aí? Era uma Behringer. Ele comprou uma Behringer. Mas comprou... Cara... Vai na onda do Renato que usa fone de música pra jogar, eu, mano. Eu te perguntei 70 vezes e você nunca nem falou. Aí eu perguntei ao Renato e o Renato falou, compra essa aqui. Mano, é a que eu uso, mano. Eu uso esse sistema, diferente do que o Alê faz, porra. Olha, vocês da Twitch têm que me agradecer pra caralho, que quem tinha a melhor qualidade nessa porra sou eu. Outro nada, tá? Pau no cu de geral dessa porra. Tem essa Renato, aqui, que é melhor. Renato, pra que eu comprei a 7.3? Quê? Você não comprou ela pra fazer live, isso é verdade. Isso é verdade. Comprou pra fazer videozinho pras viagens. Caralho, tem que esfregar o pau na cara. Eu tô usando essa porra, correndo o risco de destruir uma câmera cara pra caralho. Mas tô usando, é nóis. Quanto que é, Ale? Uma. 4 paus. E a lente, é quanto? É 4 pau tudo. 4K dólar. 800 dólares. Porra. E a outra lente que você comprou? Tem outra lente? Nunca nem me falou. Não, mas, guys, vou falar pra vocês, velho. Vocês me ajudaram pra caralho a passar por essa... Vocês viram que, tipo assim, eu passei por uma fase meio de tristeza... Né, eu tava meio triste, peguei. Tava triste. Opa. Mesmo. Tava triste real por causa do sexo anal e tal, né? Mas, cara, tô feliz pra porra, velho. Honestamente, cara, eu acho que é isso mesmo, tipo, a vida é isso que eu quero. Eu quero viver de vídeo mesmo, live, trocar ideia.
vamos. Meu Deus, ao mesmo tempo! Nem um só. Eu quero aqui se foda, vou ajudar mais ninguém nessa merda. Não! Ô, você não vai pros Estados Unidos, não, Renato? Então, eu abri um, pô, véio, site que eu tô vendendo apanhador de sonho, né, essas coisas aí, daí assim que eu bater a vamos caixinha. Vamos lá ficar na casa do Skip de graça, porra. Pode ficar, mano. Isso aqui já é uma grande ajuda pra caralho, velho. É, pô. Até a hospedagem, mano, é o que é mais caro. Ô, Zigueira, se quiser vir também, é nóis, mano. Se for GG, eu vou em Skip. Pau no seu cu, hein? Pode vir, velho. Pode vir, porra. Porra, da hora. Tem 5 quartos, mano. Tem 4 aqui, né? Tem 3 quartos que não usa, velho. Louco. Maneiro, confortável, maneiro. Show. Eu já vi, mano. Eu vi você montando as coisas aí, ficou bem legal. Você já, fez um tour na casa aí, Skip? Um vídeo dessa ainda não. Chev, vai sair no canal do Chev. Chev já fez o vídeo da minha casa. Nem deixou ele fazer. Vai sair no canal dele, vocês assistem lá. Caralho, conteúdo livre, né, mano? É, eu sou fechamento. Comigo não tem estresse, não, pô. Tá certo pra caralho, pô. Tá louco. Vai sair lá, pô. Tu não faz? É isso aí, mano. Tu tava touro mesmo. É, pô. Vai como skin nesse jogo? Tem que comprar? No PUBG? É. Não, Zigueira. Aqui você me dá um beijo na boca que eu te dou tudo. Melhor comprar, então. Isso aqui é um negócio que toda hora que eu paro pra olhar me dá vontade de chorar. Tá ligado? Eu ganhei essa porra aqui dos bunkers, cara. We are family. E essa é a verdade, velho. Essa é a real. Tem meio. Renato, o Gabi falou muita naná pra você, viu? Ah, eu gosto da naná. Porque naná é amor. Amores absolutos, cara, pra delícia, cara, do Skip, o Zig, o Estélio, cara, Sardinha que tava lá junto com nós. Cara, é bizarro. Simplesmente bizarro. Uma live bizarra.